Olha aí, galera, ó. Tá aqui um trompete de um, tá ali o outro ali, ó. Ó, o mel dessa aqui tá pra cá, ó. Dessa aqui, aí os filhozinhos dela tá aqui, os filhotezinhos. Aí o mel da de lá, ó, emendou com essa. Só que entre o mel, ó, e outro, ó, tinha uma divisória. Isso aqui, ó. Como é interessante a natureza, ó. Elas moram no mesmo ambiente, só que separam o mel, ó. Tava separando esse pau aqui desse aqui. Esse aqui é, ó. Não era o pau não, é aqui dali. É, esse aqui era o dessa. Tá ali, ó. Tá ali, mas o Esse aqui bicho é o lá que dessa. elas fizeram pra separar, ó. Aqui, ó. É não, era isso aí, ó. Interessante, né? Isso aqui é cera, ó. É cera. É isso aqui que é caro que o Lula tá dizendo. E é isso aí, gente, ó. Então por aqui.